A música mantém a gente na estrada. A música nos mantém no caminho. A música nos faz vibrar. A música é um fragmento da voz de Deus. E Deus é a verdadeira face de todas as coisas. Uhul! E quem fala que o tambor não dá onda? E quem fala? Ó, tá recomendadíssimo a fogueira vibe, mas venho de bicicleta, viu? Eu amo todos vocês.